sabendo da polêmica do tapete de atividades para bebês? Pois é, tem bastante gente falando mal, mas calma, não joga fora que tem sim um uso correto e que vai ajudar no desenvolvimento do seu bebê. Quer saber? Fica comigo que eu vou te contar. Olá! Eu sou a Mônica Romeiro. Estou muito feliz em ter você aqui comigo. Comigo? Não, com a gente. Tem convidado especial? Tia Ana, cadê você? Cheguei! Boa! E vamos falar dessa polêmica que hoje tem muita gente comentando sobre esse tapetinho de atividade, inclusive orientando as famílias para que elas não utilizem. Não precisamos disso, não precisamos de terrorismo. O tapetinho, na verdade, ele é muito legal desde que usado de forma correta. E o que está faltando não é o tapete, é a informação. Aí por isso que eu trouxe meu reforço aqui, garantir o desenvolvimento do bebê. A tia Ana você encontra lá no Helper Kids, segue lá no Instagram. Não esquece de seguir a tia Ana tá sempre falando de mim lá também, viu? Ah, e quem chegar lá na tia Ana, quem começar a seguir, escreve lá para ela, vim pela Mônica. É Pronto. muito gostoso quando a gente recebe essas informações, né? Essas mensagens de vocês falando que vocês me conheceram aqui no Almanaque dos Pais e que a gente tem aqui muita informação e muito conteúdo com Mônica Romero. Comigo. E vamos lá, Tiana, eu quero saber o seguinte: o tapetinho de atividades. Se eu já tenho, vai ser o que eu vou falar daqui a pouco. Eu quero comprar um. Eu devo procurar um tapetinho com alguma especificação, alguma coisa que ele precisa ter ou que ele não pode ter? O que eu sempre sugiro, Mônica, é que as famílias comprem, adquiram os tapetinhos que eles são um pouquinho mais grossos. Não precisa ser aquele muito grosso. Mas existem alguns no mercado que eles são muito fininhos. Então, esses não são ideais, porque o bebê, quando ele começa a sentar ou quando ele começa a rolar, até depois quando ele vai engatinhar, eles acabam caindo. E quando ele é mais grossinho, os pais ficam mais tranquilos. Mas um fininho eu posso usar, por exemplo, se eu já tenho um tapete de EVA. Pra colocar em cima, aí Sim, pode. pode. Pode, viu? Só como eu falei, falta informação. Tem bastante opção. É porque tem gente que não tem espaço para Sim. colocar o EVA. Tem uns de EVA que eles desencaixam muito rápido, então tem famílias que optam por não ter esses, que são os menores, e tem os de EVA que também encaixam, que são os maiores, mas às vezes por espaço as pessoas acabam não adquirindo e adquirem esse que é mais fininho, que é fácil de dobrar. Ele parece até uma folhinha de papel, eu costumo dizer. Mas se tivesse a opção de ter o EVA, não necessariamente você precisa ter esse outro, mas também se quiser, não tem problema nenhum. O que eu sugiro sempre é o que são mais grossinhos, que tem um pouquinho mais de 1 centímetro, né, de espessura, e que eles sejam fáceis de serem higienizados. Importantíssimo. E tem que ser fácil de limpar mesmo. Porque quando a gente está falando do tapetinho, onde a criança está, ela vai comer, ela vai vomitar, ela vai ter vazamento de xixi, vazamento de cocô. Então tem que ser uma forma fácil de higienizar. Inclusive aqueles que têm dispositivos eletrônicos de musiquinha, de apertar, que você consiga destacar essas peças para que você consiga lavar corretamente. Porque às vezes um xixi ou um cocô mole, a gente não resolve com um paninho, não. Então pensa bem na higiene. E outra coisa, Tiana, todos os tapetinhos têm que ter aquele arco para a criança ficar olhando? Esses tapetes, eles favorecem também muito o desenvolvimento motor dos bebês. O que é importante é que a gente tenha a informação adequada de como utilizar. Porque com a recomendação da Sociedade Brasileira de Pediatria e Americana, os pais deixam esses bebês muito de barriguinha para cima, Mônica. Porque são pequenininhos ainda, passou o tummy time e vira ali pra cima. Por sinal, o vídeo do tummy time tá aqui pra você. Não, tá aqui. Ali que tá. E com essas recomendações do bebê dormir de barriga para cima, e é uma recomendação e ela deve ser seguida, pelo risco de morte súbita, a gente acaba esquecendo que os bebezinhos, quando eles estão acordados e supervisionados, eles não devem permanecer só de barriguinha para cima. A gente deve variar a postura do bebê. E o que é muito importante é que a gente precisa lembrar que para o bebê ir para o lado, quando muito pequeno, ou ir para barriguinha para baixo, somos nós adultos que temos que colocá-los. Alguns bebês, já muito exploradores, como vocês sabem que a Tiana gosta de chamar, podem até muito cedo tentarem se virar de ladinho. Mas de bruços é algo um pouco mais difícil quando eles têm aí menos de 3 meses. Pode acontecer com alguns? Até pode. Mas é algo mais difícil deles fazerem pela maturidade mesmo do sistema nervoso central. Meu bebê é pequenininho. Eu tenho o meu tapetinho de arco.
Por que que tá tendo tanta polêmica em cima desses arcos? O que que tá acontecendo? É arco desmontando na cabeça do bebê? O que que tá acontecendo? Não, eu não ouvi arco desmontando na cabeça dos nenéns. O que a gente tem que observar é que quando a gente coloca os bebês, a gente tem colocado muito eles só de barriguinha para cima. E quando a gente observa os arcos, normalmente eles são cruzadinhos e com objetos na cabeça do bebê pendurados, que são de incentivo, de cores, de barulhos, quando o bebezinho toca a mão. E quando a gente coloca esse arco e o bebezinho de barriga para cima, o que que a gente observa? Que dependendo da posição com que está o arco, o bebê vai flexionar um pouco mais a cabeça e direcionar esse olhar nesse ângulo, ou ele vai direcionar muito para o teto, ou a cabeça vai estender um pouquinho para trás. Então, a gente tem que lembrar de observar a posição que está o olhar do bebê em relação a esse arco. E da mesma forma que a gente muda a posição da cabecinha do bebê para não ficar com a cabecinha achatada, a gente põe aqui, depois põe aqui, põe aqui, a gente vai fazer a mesma coisa com o arco. O arco vai ficar aqui, aí depois você vai pastorar o arco para cá, aí depois você passa para cá, aí depois você deixa lá no pé, deixa chutar o arco. E é isso, não é? É isso mesmo. E além disso, a gente vai colocar esse bebê de lado nesse arco. Vai colocar o bebezinho de bruços no arco. E os mesmos objetos que estão incentivando vão incentivar o bebezinho a fazer o tummy time. E a outra postura, a qual é muito importante para o desenvolvimento motor do bebê, é a posição de lado, que é ele vem aqui tentando alcançar esse objeto que está na sua frente. E quando ele está de barriga para cima, que aí é o ponto que vocês têm que prestar muita atenção. Que além da gente variar, conforme a gente falou e a Mônica também, a posição, se tá um pouco mais para baixo, se tá muito reto, se tá um pouquinho para trás, é esses objetos mais para as laterais do bebê. Porque o que que a gente tem observado muito hoje em dia? Bebês com falta de mobilidade desse pescoço, porque eles são muito incentivados aqui a ficarem retos. E isso vai causar vários atrasos de desenvolvimento motor. Um deles é o rolar. Outros é o bebê se colocar de lado, porque ele não está sendo incentivado a essa lateralidade. O bebê precisa muito ganhar essa lateralidade. E muitos desses arcos, eles também são removíveis. A gente pode remover e deixar brinquedos nas laterais, não pode, Tiana? Exatamente. Tem muitos, inclusive, que depois eles viram até um túnelzinho para o bebê. A gente consegue desmontar o arco e colocar, como a Mônica falou, um pouco mais no pezinho do bebê. E tem uma fase que eles gostam de chutar e, ao mesmo tempo, buscar esses objetos, trazendo pelo pé até a sua mãozinha. Então, por isso que é muito importante que a gente faça uma variação de posição do neném e até do arco, para que a gente tenha os estímulos adequados e corretos. Sabia que você me fez resgatar uma memória? O Lucas tinha um tapetinho Fisher-Price, paga nós, da Fisher-Price, e que virava túnel. Então, o que foi muito legal, quando ele começou a querer engatinhar, tava se rastejando, a gente transformava em túnel pra ele, e ele ia pro túnel, ele virava pra um lado, e riscava os desenhos, e voltava. Ele adorava o túnel. É verdade, eu tinha esquecido disso. Cada fase, aquele tapetinho acompanha. Com o arco, acompanha. Basta a gente ter o quê? Informação, Mônica Almeiro. Não é? E onde que encontra, Tiana? Aqui, no Almanac dos Pais. E na Helper Kids também. Coisa mais linda. Gente, isso é muito importante. Então, essas polêmicas que vocês escutam hoje em dia na internet, que muitas vezes não tem nenhuma... Embasamento mesmo. Né? Então, a gente precisa entender, mas por quê? Será que eu não posso usar? Não, você pode e deve, porque ela vai favorecer muito o desenvolvimento do seu bebê. Mas a gente vai precisar usar da maneira correta. Porque se o bebê já dorme de barriguinha para cima, já passa uma parte grande do tempo de barriguinha para cima, mas quando ele tá supervisionado, ele tem que ficar de barriguinha para baixo e de lado. Sem supervisão, sempre barriga para cima. E quando ele tá acordado brincando no tapetinho de atividade, ou mantém o bebê de barriguinha para cima, como é que ele vai construir todo o seu repertório motor? Então vocês observam como o ambiente vai favorecer tanto positivamente quanto negativamente no desenvolvimento dos nossos pequenos. Por falar em ambiente, esse vídeo está ficando longo, vamos gravar um vídeo sobre ambientes seguros para o bebê. Não só seguros, mas que também promovem o desenvolvimento. Mas desse daqui, para não ficar muito grandão, muitíssimo obrigada, Tiana! Eu que agradeço. E a gente
se encontra no próximo vídeo com muito mais informação para vocês. Aproveita, além de nos seguir, quando vocês estiverem vendo os nossos vídeos, marca a gente, comenta que a gente vai ficar muito feliz. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um curtir pra gente e a gente te vê no próximo vídeo.